E aí pessoal, como é que vocês estão? Eu sou o Jonas, sejam bem-vindos para mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu trago para vocês a minha voz sonha. O tempo seco aqui onde eu moro tá uma merda. Eu trago para vocês hoje um vídeo de Yu-Gi-Oh! Tech Force 3, depois de um longo mês inteiro sem postar vídeo. Sim, eu fiquei junho inteiro sem postar vídeo. Mas foi porque, como eu disse, houve aquele imprevisto que eu tive que ficar fora. E depois eu comecei, no meio desse imprevisto, eu trabalhei nesse projeto, que é o projeto que eu vou fazer anunciar para vocês agora aqui. Esse mês inteiro vai ter vídeo da Yu-Gi-Oh! Tech Force 3. Por quê? Porque como eu tive aquele problema com saves, eu tive que refazê-los, né? Porque eu tive aquele problema com saves duas vezes, inclusive. Uma por burrice minha, outra por burrice... burrice nenhuma, por culpa do computador mesmo. E, bom, vai ter esse mês inteiro de Yu-Gi-Oh! Tech Force 3 pra adiantar essa série, tá? Pra colocar ela perto ali, mais ou menos, no patamar que tava as outras. Então vão ser 8 vídeos, tá? Divididos em toda quarta e sexta. Então toda quarta e sexta, meio-dia, durante esse mês inteiro, você pode entrar aí no canal que vai ter vídeo de Yu-Gi-Oh! E no deck de hoje é Goblins. Pois é, um deck que eu até acho legal de usar, embora dê bastante trabalho pra usar em si, mas vai usar. Bom, outra coisa que eu queria anunciar pra vocês também, que provavelmente vocês já devem ter visto. Eu tô gravando esse vídeo aqui antes de eu gravar o vídeo falando sobre o canal secundário. Mas fique atento aí que a série de Pokémon Fire Red que eu tinha aqui no meu canal tá sendo refeita lá, em melhor qualidade agora. E de um jeito mais completo, né? De forma que eu não fazia minha série de Pokémon. Eu resumia muito na Batalha do Líder, fazendo ginásio e tudo mais. Então, o remake da série do Firehead está sendo feita lá. Meu canal secundário vai estar na descrição. O nome do canal é Luar Celeste. E é meu canal também, então vocês vão esperar minha voz lá também, né? Então é isso. Resumindo sobre o deck, voltando pro assunto, pro deck. É um deck de Goblin normal. Final Attack Orders é muito bem-vinda. Eu não estava usando muito deck de Goblin nesse meio tempo, então muitas cartas ali de Goblin eu descobri o efeito na hora que eu tava fazendo o deck, tá ligado? Eu não sabia dos efeitos. As cartas com efeitos legais, mas é aquela coisa, né, cara? Goblin é Goblin. Não importa o jogo, se é um RPG de ação ou de carta, Goblin é Goblin. É sempre os bots expiatórios, os explorados, tadinhos. Então é isso, fiquem aí com o vídeo. に勝つ。満場目サンダーの名にかけてデュエル。 行くぞ、俺のターン。ドロー。モンスターをセット。カードをセット。ターンエンドだ。 恥をかきたいか、俺。ドロー。 カードをセット。 そんな程度か。 行くぞ、俺のターン。ドロー。モンスターをセット。
リバースカードだ。トラップ発動。そんな手ドロー手札から魔法発まだ俺にも月があるようだ。ドロー。カードをセット。リバースカードだ。トラップ発。バカだ。この俺様が、俺様が負けるなんて。Então tá aí, esse foi o vídeo, viram? Demora, demora. É um deck meio pé no chão, né? De duelo pé no chão. Não tem muitos efeitos mirabolantes. Mas de resto é isso. É um deck muito legal. Eu queria ter usado mais o Goblin King, mas quando eu tava montando o deck, eu preferi não. Porque o Goblin King eu já tinha usado ele em um outro vídeo. Então eu vou fazer um deck duas vezes focando no Goblin King, né? Então eu foquei mais nos Goblins e não no Rei Goblin, né? Mais no... os Goblins soldados ali na Elite Force e tal. Então é isso. O vídeo ficou um deck bem estranho, né? Um duelo bem pé no chão. É porque não tem como fazer muita coisa, cara. Não é um deck muito mirabolante esse deck dos Goblins. De resto é isso. Eu peço que vocês se inscrevam no canal, ativem o sininho pra perder os próximos vídeos. Aqui tem vídeo toda segunda. Toda segunda, toda quarta e sexta. Eu tô com o bordão do canal secundário. Toda quarta e sexta aos meio-dia. Deixa o like caso você tenha gostado do vídeo. Ativa o sininho pra não perder. Verifica se você está inscrito, o YouTube vem fazendo isso há um tempo já, de tirar a inscrição de YouTube de pessoas que não entram muito recorrentemente aqui, inclusive. Como eu fiquei um mês parado, muita gente pode ter parado de entrar, então verifica se você está inscrito ainda. Se você tiver, entra aí, para vocês verem. Se inscreve de novo aí, a gente está perto aí dos 600 inscritos. Eu não vou fazer nada especial com 600 inscritos, mas fique de olho na comunidade. Normalmente eu agradeço por lá, quando eu alcanço cada centena. Então é isso, eu fecho por aqui, eu sou o Juno e falou!